Bem-vindo ao canal Vida Real Sandra. No vídeo de hoje eu vou dar dicas de manutenção para as amiocuca. Gente, olha isso, a queridinha. E muitos inscritos estão tendo dificuldade em conseguir manter a planta bem verdinha e com as folhas bem brilhantes. Primeira coisa, adubação é feito de uma forma muito simples. Basta misturar terra vegetal, humus de e terco de boi, agregar areia de construção para que as suas raízes se desenvolvam com mais facilidade e colocar também na compostagem torta de mamona, que é assim um ponto chave para auxiliar a planta a manter a tonalidade verde mais intenso porque ela é rica em nitrogênio. Aí você agrega outros, né, substratos que você tiver disponível na sua casa, mas a princípio são esses. Aproveitando, eu quero lembrar que na maioria das vezes que a planta começa a amarelar, é falta de nitrogênio ou excesso de água ou exposição ao sol forte, tá? Mas ela pode receber, gente, o sol fraco da manhã. Essa daqui, por exemplo, o local em que foi colocada, ela estava recebendo o sol é, do dia inteiro e notem que ela não está tão vistosa. Algumas das suas folhas estão desfalcadas e com as pontas bem amarelas. E quando acontece isso, não tem jeito, tem que cortar a haste, porque as folhas não voltam a ficar verdes. Simplesmente irão amarelar cada vez mais e a planta fica feia. Falar em cortar a haste, aqui nesse vaso foram feitas várias podas e eu quero chamar a atenção quanto a isso. Esse corte ele foi feito de forma errada. Não pode a gente cortar assim, porque essa haste seca e não rebrota. Então, o correto é cortar bem rente a base da planta para que não fique tão desfalcado. E outra coisa, olha, para o vaso ficar bem cheio dessa forma aqui, você tem que colocar várias mudas juntas, olha. Aqui, ó, são várias mudas. Inclusive já estão bem envelhecidas. Gente, olha o que eu encontrei aqui atrás. Olha isso. Até floriu. Nesse vaso eu só encontrei essa arte floral aqui. Mas você pode completar a adubação colocando também farinha de osso que ajuda, né, a fortalecer a planta e a florir com mais intensidade. Depois de um tempo, ela vai murchar. É só fazer o corte e retirar. E essa floração aí ocorre depois de uns dois anos de replantio. Então a planta já tem que estar bem envelhecida para poder soltar essa floração. Então, junte várias mudas que você vai obter. Olha, um resultado assim. E outra coisa, o brilho nas folhas. Esse brilho intenso você consegue dar com brilho brilha-folha ou comprar também é, óleo mineral. Gente, uns passam borra de café que também dá certo. A parte interna da casca da banana você também consegue dar um brilho nas folhagens, mas geralmente o que vai intensificar esse brilho é o óleo mineral, aquele que a gente compra em farmácia simples. Ou o brilha folha. Antes de aplicar o produto, faça uma limpeza na planta, lave né, com um jato de água, deixa secar e aplique com borrifador ou com algodão, vai passando folha por folha. Aí você decide em qual período, de 15 em 15 dias ou a cada 30 dias. E outra dica quanto ao vaso, gente, olha só o tamanho desse vaso. É um vaso de cimento, mas você pode colocar tanto em vasos plásticos ou até mesmo no chão jardineira, no canteiro, que fica super bonito. Na verdade, para ela ficar à vontade se ramificar e ficar desse tamanho aí, olha, o vaso tem que ser de borda bem larga. E quanto maior o vaso, mais ela se expande. Mas a miocuca. É de crescimento lento, então tem que ter muita paciência mesmo. Inclusive, alguns inscritos do canal sempre me fazem a mesma pergunta. Que a planta não desenvolve, que demora muito. Mas, é isso aqui. O vaso para ficar cheio, você tem que dar espaço para a planta. E outra coisa. Aqui o local de meia sombra, ela se adaptou muito bem. Ficou muito desfalcada, porque estava é, exposta ao sol intenso. Foi colocada... É, há pouco tempo aqui, mas o que fizeram de errado? Colocaram excesso de terra. Aqui tá saindo uma haste nova, mas ela não tem como se expandir muito, gente, porque o vaso se tornou pequeno. Essa terra aqui ela não pode ficar assim, dessa forma, porque ela tá caindo. A planta não consegue absorver por completo a água que é colocada aqui, olha, esses cascalhos, pedacinho de casca de pinos, eles poderiam ser menos. E esse vaso aqui, ó, essa terra, na realidade, ela deveria ser um pouco mais baixa, porque o ideal é sobrar um dedo entre a borda do vaso e a planta, para que o substrato venha a ser reposto sempre que necessário e não caia do vaso. Como está acontecendo aqui? E se por acaso você precisar fertilizar a sua planta, é necessário deixar um espaço, é, meça quatro dedos entre a planta e a borda do vaso e faça uma pequena cavidade e coloque. Isso serve tanto para o líquido quanto o granulado, gente, tá? E tome muito cuidado com o NPK 10-10-10, porque se colocar em excesso a planta morre. Aqui eu notei o seguinte, colocaram muita terra, notem que o vaso ele não está suportando nem os, nem os pedacinhos de casca de pinos que estão ali em cima. Então, o correto seria deixar uma distância de um dedo entre a borda e o vaso. Esse vaso, na realidade, ele está pequeno, mas como está aqui para decoração e não me pertence, eu não posso fazer muita coisa. Então eu estou dando essa dica para você que tem a planta em casa está tendo esse tipo de dificuldade desde a adubação até o momento da poda e das regas. Qual a grande dificuldade dos inscritos manter a planta verde? Isso é fácil de ser resolvido. Basta colocar em partes iguais o NPK, o nitrogênio, o fósforo e o potássio. São os responsáveis pela nutrição da planta. Então você consegue isso com uma boa adubação. Aí vale a pena lembrar que você pode também colocar adubos orgânicos, ou seja, casquinha de legumes desidratada. Você pode colocar também o pó da casca de ovo. Isso tudo é opcional. Você pode também estar optando pelo Carolina soio Aí você não precisa misturar mais nada, porque ele já vem completo. E caso você tenha dificuldade de encontrar, utilize os substratos que eu citei no início desse vídeo. Ano que? Para chegar nesse ponto, gente, são anos. Tá? essa daqui nesse vaso tem praticamente três anos a adubação é feita anualmente mas não há muita remoção do que está aqui o vaso gente está pequeno e vão empurrando assim mesmo e a planta vai sobrevivendo isso porque ela não pede muitos cuidados então são dicas simples que você pode estar aí colocando em prática na sua casa e uma coisa que eu não falei aqui que agora eu vou citar são as regas. As oculta você pode estar regando a cada 15 dias. É o suficiente. As batatas que ficam embaixo da planta, elas armazenam a água, o que facilita a sobrevivência dela e a torna mais resistente. Então, se você for fazer mudas também, evite cortar as batatas, evite regar demais. Quando for colocar água, observe o fundo do vaso. A água, ela tem que vazar. Quando começar a vazar, pare de molhar. Aí sim, deixa passar uns 15 dias e regue novamente. Sempre, gente, aqui ó, em cima da terra. Evite molhar as hastes, evite molhar as folhas, para que a planta não venha a ser acometida por ataques fúngicos, tá? porque tem muitas que ficam toda pintadinha de preto. E aí você tem que entrar com um fungicida químico, porque os caseiros não irão resolver. E é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. A todos um grande abraço. Deixe seu like, compartilhe, inscreva-se no canal. Se tiver dúvidas, entre no meu Instagram e envie fotos e vídeos que eu irei te responder. Aproveite as dicas e faça uma manutenção simples, mas de forma correta para que a sua planta venha ficar assim, sempre bonita.